Olá, gente linda! Tudo bem com vocês, meus amores? Espero que todos estejam muitíssimo bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal e hoje trago para vocês uma produção muito linda, gente, com cores maravilhosas, como vocês já estão vendo aí sobre a mesa. É mais um joguinho de banheiro, tá, pessoal? Esse aqui é o um jogo de banheiro lucrativo, muito fácil, muito rápido de fazer. E essa combinação de cores que vocês estão vendo sobre a mesa deixou o meu trabalho ainda mais lindo. Vocês estão vendo aí, né, que novamente entrou Rosa Neon. Vocês verão nas próximas produções durante esse mês vários trabalhos meus com tons neons. Porque eu estou trabalhando com sobras e eu foquei nas cores neons, porque eu tenho bastante sobrinho com neon, gente. E como eu já fiz em vídeos anteriores, né? É, fiz aí um vídeo recentemente de várias combinações mostrei trabalhos inclusive com as cores né de neons é, eu estou aproveitando também para fazer novas combinações de cores gente uma mais linda que a outra então vocês já viram cores neons recentemente verão hoje novamente e verão mais vídeos tem os tapetes tem trabalhos que não são neons mas vocês verão Muitas cores neons por aqui neste canal de vlog Ana Paula Crochê Barbante. Gente, hoje vou mostrar para vocês detalhadamente esse jogo de banheiro, três peças. Vou passar meu valor de venda no varejo, no atacado. Vou passar certinho para vocês peso, medida, tudo bonitinho, todos os detalhes para vocês, inclusive vídeo aula. Tá bom? Então é isso, pessoal. De fundo, vocês talvez estejam escutando a Laurinha porque ela está brincando lá no chiqueirinho. Tá bom, gente? Então, é isso mesmo. É aí, vida real, tá, gente? Minha filhinha lá no fundo brin brincando, mas glória a Deus por isso, senão que ela está bem. Então, meus amores, vamos ao nosso vídeo. Já convido você que está chegando aqui e ainda não é inscrito no canal a inscrever-se, ativando o sininho de notificação em todas para não perder nenhum dos meus vídeos, já deixando aquele like e compartilhando esse vídeo com mais pessoas. Então, pessoal. Bora lá se inspirar em mais essa linda combinação de cores. Vamos começar então pesando o nosso jogo de banheiro, gente. Estou aqui com as minhas três peças, vou ligar minha balancinha aqui. Pronto. E eu vou começar pesando, meus amores, o tapete menor. Eu gastei, talvez vocês não consigam ver porque tá um pouco escuro aqui, gente, mas ficou pesando 254 gramas. O tapetinho menor, tá bom? Já vou colocar aqui no cantinho: a tampa do vaso, eu gastei 230, 230 gramas, marco que 229, né? Vamos arredondar, 230. E para fazer o tapete maior, 268 gramas. Para fazer então esse jogo completo, um jogo de banheiro, três peças, lembrando que é um modelo econômico, eu gastei 746 gramas de fio, fio número 6, tá bom? E agulha 13,5 milímetros. Gente, muito econômico, não chegou nem a 800 gramas. Vocês sabem que eu gosto de fazer os meus jogos de banheiro econômico de no máximo 800 gramas, porque daí tá dentro do limite. Passou de 800 gramas para mim já não é mais econômico. Então, para ficar dentro desse padrão, eu prefiro que fique até 800 gramas. E no caso aqui, esse modelinho ficou com menos, gente. Olha que benção, que alegria! Vamos tirar um pouco essa balancinha daqui. Eu vou abrir, vou mostrar para vocês essas peças lindas, gente. Essa daqui é a primeira peça do novo kit que eu estou fazendo para revenda no atacado, tá bom? Mas se eu for contar, deixa eu mostrar começar pelo tapete maior, gente. Se eu for contar pelo pela sequência de jogos que eu já havia vendido primeiro, esse é o sétimo jogo, tá? De 10. Mas eu já vendi o primeiro kit, então agora estamos aí. Olha que lindão, gente! Estamos aí então com o nosso segundo kit de revenda por atacado e esse é o primeiro jogo, tá? Deixa eu só afastar aqui, gente. Eu não quero parar, pausar o vídeo. Eu quero mostrar para vocês. Olha que coisa mais linda! Esse modelinho é o jogo de banheiro lucrativo. Como eu já havia falado para vocês, eu já fiz um modelo de, desse aqui na cor preto... em tons de é, cinza grafite preto. Já mostrei, já tem vídeo aqui no canal, onde eu já mostrei para vocês. E agora eu vim com essas cores bem alegres, mas ao mesmo tempo uma cor bem delicada, né, gente? Eu falo alegre porque o neon é bem vibrante. Mas mesmo com o neon, ele ficou bem delicado. Olha que coisa mais linda! Então, eu trabalhei aqui o meu squarezinho, a minha base aqui das flores, com essa flor rasteira, com esses tons de azul e rosa médio. Vim trabalhando com o verde folhagem, tá? Que é esse aqui, ó? Verde folhagem da Barbante Crochética, tá bom? Está um pouco mais claro porque são lotes diferentes, mas é o verde folhagem. No vídeo anterior, gente, onde eu mostrei aquele jo jogo azul. Eu falei para vocês que o verde que eu estava usando lá era o verde folha, mas eu me enganei. Corrigindo, lá eu utilizei o verde escuro, tá bom? Eu errei, eu troquei os nomes. Mas nesse aqui é o verde folhagem, que é muito lindo também. Então, pessoal, trabalhei esse tom de verde, coloquei aqui a minha pérola branca com furo, número 6, corzinha branca, mas eu estou pensando, gente, é porque eu tenho bastante pérola branca. Principalmente número 6, mas eu tenho na oito também. Mas eu estou querendo muito adquirir pérolas coloridas, porque eu estou vendo muito trabalho com essas pérolas coloridas eu estou achando coisa mais linda. E eu quero ver se eu compro para mim algumas pérolas coloridas também. Então, gente, vim trabalhando desse jeito na parte da base aqui, fiz três flores, três é, com três florzinhas. Depois vim na parte da base com cru, depois vim com rosa neon verde água maravilhoso lindo poderia ter colocado o azul porque aqui na flor tem um azulzinho mas eu não quis trabalhar o azul quis colocar o verde tem verde aqui no trabalho também então mesmo sendo tons diferentes combinou bastante não ficou fora então trabalhei o verde água depois vim com o lilás e finalizei com um rosa neon geralmente o rosa que eu uso ah perdão o rosa que eu uso não geralmente a cor que eu uso aqui nessa única faixa é a cor que eu faço no bico então, se eu usasse vermelho, eu colocaria vermelho. Se eu uso preto, faria preto. Geralmente eu faço assim nesse modelinho de tapete. Esse rosa neon é diferente desse rosa neon, tá? Porque aqui era uma sobrinha que eu tinha, bem pequenininha, era um novelinho pititico. E como não ia dar para fazer o bico de todos os tapetes, eu decidi em todos os tapetes, porque eu venho trabalhando por produção. Então, eu trabalhei toda a parte cru nos três, nas três peças. Certo? Trabalhei toda a parte cru nessas três peças. Depois vim trabalhando toda essa parte rosa nas três peças. Depois toda a parte verde nas três peças. Na lilás nas três peças. E finalmente o bico nas três peças. E quando chegou nessa parte aqui, que é uma carreirinha única, eu fiz nas três peças esse, essa mesma tonalidade de rosa neon. Para que depois no bico eu conseguisse usar esse rosa neon. Olha que lindo, é o rosa neon da Barbantes Crochética também. E aí finalizar com esse rosa que é um pouquinho mais claro que esse, tá? Em todos os bicos. Então ficou bem padronizado, não ficou fora e tá coisa mais linda. Gente, tá muito delicado. Eu, eu já imagino no quarto, assim, de uma menina, sabe? Colocar, assim, esses tons, assim, mais delicados. Que coisa linda. Mas no banheiro também fica muito, muito lindo. Esse tapete, gente, ele ficou medindo. Vou medir com vocês aqui. Ele ficou medindo 66... Por 46, certo? 66 por 46, em um ótimo tamanho, tá? Para tapete aí que eu vou vendendo atacado, um tapete mais econômico. Então, esse daqui, meus amores, é o tapete maior. Coloquei aqui a minha etiqueta sintética na cor lilás. Ah, Ana, mas você vai no atacado com a sua etiqueta? Vou, gente, por quê? Porque são as minhas peças que estão sendo revendidas, tá? Mas não tem problema. Se a pessoa que comprar, né, a cliente comprar, eu não queria com etiqueta. Depois ela só corta a pontinha, porque eu não colo, eu só amarro, tá vendo? Ela corta a pontinha aqui, pode tirar a etiqueta e colocar dela, caso ela queira, tá? Isso não tem problema. Mas eu vou colocar as minhas etiquetinhas aqui, porque elas são tão lindas, né, gente? Olha só. E as que eu tenho é, é com com dizeres assim, amor, gratidão, sem a minha logo, é tudo padronizado. Ou ela é bege ou ela é. Ai, fugiu o nome da cor. Douradinha. né? E vocês sabem que eu gosto muito dessas etiquetas coloridas. Então, também por essa razão, vou estar colocando as minhas, tá? Mas a cliente depois pode tirar. É só pegar a tesourinha e cortar aqui na pontinha que sai facilmente. Então, eu coloquei aqui essa etiqueta sintética do Ateliê Zebra. Olha que coisa mais linda. Essa é a 3,5 por 1 na cor lilás. Muito linda, né, gente? Olha que coisa mais linda esse biquinho. Opa! Todo trabalhadinho no picô e ficou assim. Agora eu vou mostrar para vocês tirar esse tapete daqui e eu vou mostrar para vocês. Deixe-me ver aqui. Esse aqui é o tapete menor, gente. Vamos lá. Tava dobradinho, né, por isso massa um pouquinho, meus amores. O tapete menor eu fiz com duas florzinhas, tá? Exatamente como eu fiz na tampa do vaso. Porém, na tampa do vaso, eu coloco a redinha, tá bom? Então, essa pecinha aqui, eu perdi a minha fita métrica. Ah, caiu aqui no chão, gente. Calma aí. Ufa, peguei. Esse tapetinho menor, ele ficou medindo. Vamos lá. Ele ficou medindo 57. 56. 56 por 46 excelente tamanho também gente olha só trabalhando aí as mesmas cores olha como eu falei para vocês trabalhei aqui a carreira única é, com o rosa neon mais escuro né e depois no bico vim com o mais claro olha só que lindão coloquei também aqui a etiquetinha olha que linda que ela ficou coloquei a etiqueta nas três peças pessoal tá e olha que linda! eu vou deixar abaixo na descrição do vídeo para vocês o contato do Ateliê Zebra, link do Instagram, o link da loja online deles e também do WhatsApp, caso vocês queiram adquirir um de seus produtos. São várias etiquetas, vários modelos e cores de tags também. Tags são aquelas redondinhas, tá? Fazem envio para todo o Brasil, gente, com frete fixo de R$16,99, tá bom? Tem também o kit de papelaria, tem suporte para cone de barbante, tem cheirinhos, os cheirinhos são maravilhosos, gente. É só vocês verem lá. O caso do frete fixo são para as etiquetas, tá? Se você for comprar muita coisa, coisa mais pesada, tem lá, eles fazem para você lá o valor do frete certinho, tá bom? Mas é, tem pagamento também lá por via Pix. Acredito que por cartão também, gente. Fugiu agora da memória. Mas é só vocês entrarem em contato pelo WhatsApp. Se você quiser pode ir direto no site, se não você pode ir no WhatsApp do Ateliê Zebra, tá bom? Vai estar tudo abaixo aí na descrição do vídeo para vocês, meus amores. E por último, gente, pra, desse jogo maravilhoso, que maravilhoso, eu fiz. Deixa eu colocar para cá a tampa do vaso, gente. Olha só, Vou fazer assim. Olha que coisa mais linda. É o mesmo modelo do tapete, é a mesma peça, tá bom? A diferença é a redinha. Então, nada mudou. É o mesmo tamanho, 56, 57 de comprimento por 46 de largura. Coloquei aqui a minha etiquetinha lilás em todas as pecinhas. A diferença é que atrás eu fiz a rede. E olha que linda essa redinha, gente. Olha só, bem econômica. Inclusive, eu trouxe aqui e eu vou estar colocando para vocês verem a tampinha do vaso, né? Para vocês verem como que vai ficar. Vamos lá então. Vou colocar aqui para vocês verem. Ó, como que encaixa bem, tá gente? Vou dar aqui o meu nozinho. É um pouco dificinho porque eu estou do lado contrário aqui. Mas vamos lá que vai dar certo. Ó. Vamos lá, gente. Essa daqui eu não coloquei pérola, tá, pessoal? Mas vocês podem colocar pérola aqui no cordãozinho, caso queiram, não tem problema. Eu só coloquei mesmo na, na parte do square. Olha só, gente, que graça que fica. Deixa eu afastar um pouco esses cones aqui para trás, para que vocês vejam melhor. Olha só, gente. Tá vendo? Ó, fica bem certinho. Olha que lindo que fica. Olha só, deixa só sobrinha aqui. Na parte da frente, quando fechar, vai ficar assim. Olha só que coisa linda. Ficou lindo demais, meus amores. Nossa, olha só o caimento aqui, ó. E outro que, se você quiser, você pode vir aumentando a quantidade aqui de voltas para deixar maior, né? Olha que lindo. Agora, pessoal, eu vou deixar aqui arrumadinho. Vamos ver se eu consigo colocar todas as pecinhas juntas aqui para que vocês vejam. Enquanto isso, vamos conversando aqui. Pessoal, qual o meu valor de venda para esse maravilhoso jogo de banheiro? Se for é, no varejo, que é essa peça única aqui, né? Esse jogo, ah, eu quero uma peça, duas peças. O meu valor é de 130 reais esse jogo, tá bom? Tô tentando mostrar aqui para vocês, mas o espaço tá difícil. <laughs> mas dá para vocês verem assim, né, pessoal? Então, gente, 130 reais esse lindo jogo de banheiro. Mas eu estou fazendo para venda no atacado. Então, será um, será um kit com cinco jogos. Esse é o primeiro que vocês estão vendo do meu segundo kit, tá? O primeiro eu já vendi. Então, é, são cinco jogos. Se você comprar no atacado, cada um vai sair por R$ 80,00. Então, o jogo completo, cinco jogos, sairá por 400 reais, tá? No atacado, 80 reais. No varejo, 130 reais, tá bom? Se você já quiser garantir o seu kit, vou fazer todos desse modelo, tá bom? Porém, em cores diferentes, é só você me chamar no WhatsApp, vou deixar para vocês aqui. Na tela do vídeo, tá? O meu WhatsApp, mas assim que você entrar na descrição do vídeo, também tem o meu link. Aliás, o link do meu WhatsApp que é só você entrar direto lá, clicou no link e já vem aqui pro meu Zap. E aí, você fala que quer o kit de revenda dos jogos de banheiro, pessoal, tá? Esse aqui é o primeiro de cinco. Olha que coisa mais linda! Colocar essas cores maravilhosas aqui também, pessoal. Aqui no meu ateliê, os fios que eu uso são da Barbantes Crochética, tá bom, parceira aí do nosso canal. Eu trabalhei aqui muito com sobrinhas, mas o Verde é da Barbantes Crochética, esse Rosa Neon é da Barbantes Crochética, tá? O Cru é da Barbantes Crochética. Então é o, são os fios que eu tenho usado aqui em meu ateliê. Se você quiser aproveitar é, experimentar caso não conheça, ou se você já conhece e ama aí os fios da Crochética, eu vou deixar abaixo na descrição do vídeo e também fixado no primeiro comentário o WhatsApp dos vendedores da fábrica Crochética. Lembrando que estamos em oferta, em período de oferta, são cinco kits promocionais válidos até o dia 31 de outubro. Para você aproveitar as ofertas, basta usar o meu cupom, hashtag, ou Tiana Paula, e você já garante aí as suas ofertas, tá? Ah, Ana, quais ofertas? O vídeo também das ofertas do mês de outubro está abaixo na descrição do vídeo. Vai estar lá, vídeo das ofertas, ou kit dos kits promocionais, é, kit, vídeo dos kits promocionais da Barbantes Crochética. Vai estar abaixo aqui na descrição, você pode assistir, lá eu mostro tudo, tem as cestas também, gente. Isso é uma coisa mais linda com várias, vários tipos de fios. Então, pode assistir em seguida desse vídeo aqui para você é, ver quais são as ofertas, os fios que tem. Tem uma playlist aqui da Barbando Crochética, pessoal. Então, tem muita cor aí para você escolher. O link dos vendedores, como eu disse, do WhatsApp deles, da Janaína, do Alec e do Ricardo, estão abaixo na descrição do vídeo. Barbando Crochética faz envio para todo o Brasil e agora também faz envio para o exterior. Tá bom, gente? Então é isso, meus amores. Ai, pessoal, tô muito feliz. Amei, amei, amei essa combinação de cores aqui. Ficou uma delicadeza só, tá muito lindo. Vocês gostaram? Porque eu amei. Então, se você chegou até o final desse vídeo, se você amou esse jogo de banheiro, deixa pra mim aí vários coraçõezinhos rosas, gente, porque hoje aqui o, o foco, que é a cor que tá predominando mais é o rosa, né? Então, tem rosa aqui, tem rosa aqui, tem rosa aqui. Então, deixa pra mim vários coraçõezinhos rosa. É isso, gente. Muito obrigado, meus amores, por você que ficou até o final. Que Deus abençoe grandemente. Ah, esqueci, mas eu me lembrei. A respeito da videoaula, gente. Gente, eu ainda não gravei. Ana! Ana, não fala isso, Ana. Eu tô ficando nervosa já, porque todo vídeo você fala que não gravou uma videoaula. Então, não fica bravo comigo, pelo amor de Deus, <laughs> não fiquem bravos comigo, não fiquem bravos comigo, gente, eu expliquei a razão, né? Então, é, por enquanto estava um pouco difícil, mas eu vou trazendo a videoaula para vocês, até o quinto jogo desse modelo eu preciso trazer para vocês a videoaula de, desse modelinho lindo, muito fácil de fazer, muito rápido, mas eu tenho várias, gente, eu estou com tanta videoaula para gravar, eu tenho tanta coisa, tanta novidade para trazer para vocês... Só que lá no meu canal de passo a passo, tá bom? Então, se você também não quer perder nenhuma das videoaulas, inscreva-se, convido você a inscrever-se também lá no meu canal Crochê Barbante Pap. Lá tem videoaula para destro, videoaula para canhoto, tem muito jogo de banhe tem jogo de banheiro, tem jogo de cozinha, tem muita peça de crochê lá para você fazer, vários modelos lindos na versão destro e canhoto. E se você quer barradinhos, também tem lá o meu canal Crochê Barbante e Barradinhos. Onde tem vários modelos de barradinhos, inclusive que não precisa contar número de caseados, tá bom? É só você procurar a playlist que não precisa contar número de caseados. Barradinhos também na versão Destre Canhoto. O link dos meus canais de passo a passo também estão aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente? Então, pessoal, por favor, eu peço muita compreensão de vocês nesse momento, porque. Vocês sabem que para quem tem criança pequena sabe que não é fácil. A gente tem que ter um jogo de cintura. Tá sendo bem desafiador, gente. É conciliar o meu trabalho né, com a minha rotina, até porque agora, gente, é, o meu esposo passa praticamente a maior parte do tempo é, fora, nos horários assim durante o dia. Então, assim, eu tenho que praticamente dar conta de tudo aqui sozinha, até que ele chegue em casa e possa me dar o suporte, entenderam? Então vocês sabem, quem tem filho sabe, principalmente se for criança pequena, que é bem desafiador, né? Eu tenho que esperar meu filho mais velho chegar na escola para me ajudar, tenho meu filho do meio, olha quanta gente. Mas mesmo assim, pra gravar vídeo aula não é tão fácil, até porque a gente também tem que é, evitar sons externos, né? E eu tô falando com vocês, a Pituxa tá mexendo nas minhas coisas aqui atrás. Vai pra lá, Pituxa! tá bom gente então peço muita compreensão de vocês meus amores mas conforme eu for trazendo as videoaulas fiquem tranquilos que se vocês estiverem inscrito no meu canal de passo a passo vocês vão ficar sabendo mas eu também vou avisar aqui quando eu trouxer as peças da videoaula para vocês verem tá bom então tá bom gente é isso já falei demais muito obrigada mais uma vez por ter ficado até o final um enorme beijo no coração de vocês que Deus abençoe grandemente e até o nosso próximo vídeo!